Olá, muito bom dia, saudações a você. Nós estamos chegando com mais um Conversa na Madrugada. E já, passando o um recado aí para você que nos acompanha, para o telespectador, envie a sua crítica, faça a sua sugestão, ajude a que a gente possa fazer a pauta do programa. Nosso endereço é eletrônico: conversa na madrugada, TVJornal.com.br. Então, é através desse correio eletrônico que você pode se comunicar com a gente aqui na TV Jornal. Bom, no programa de hoje, nós vamos bater um papo com o ator teatrólogo, jornalista, diretor teatral uh, e muito mais. Esse é José Pimentel. Pimentel, amigo, tudo bem? Prazer em te rever. Que bom, bom. E parabéns pelo retorno do programa. Que legal. Pimentel, tá tudo certo com você, amigo? Quais são ah, as ainda novidades está. boas? A novidade boa é que a gente vai voltar a fazer a Paixão de Cristo. Ah, né? tá. Agora em março, uhum. dia 19, 19 a 23 de março, lá certo. no Marco Zero. Que bom. É. Quase que tinha um problema porque Aniversário da cidade do Recife, ah, é. e iam fazer lá no Marco Zero. Entendo. Mas aí, dessa vez, resolveram fazer, acho que vão fazer no um Passo Alfândega. O espaço porque, permanece é, para Paixão. A gente vai ter que montar todo toda o cenário, toda aquela estrutura. Entendo. Pimentel, já, esse é o 13º ano ou o 12º ano? A gente vai ano, fazer né? o 12º ano. Paixão no Recife. Ah? Paixão. Quer dizer, todo ano é a todo mesma todo batalha. Todo ano é a, a, é a mesma confusão. Ah. Que já não devia ser mais assim. né? Entendo. Depois de 12 anos, de já 11 tem anos de trabalho, né? Né? O espetáculo. eu acho que a gente já devia estar tranquilo. Não, vai ter o espetáculo, é, tem o, o dinheiro está aí. né? Uhum. Então, aí, todo ano, o que é que acontece? O dinheiro é pouco e quem termina pagando o pato é o ator, é, é o, o, o técnico, uhum. é o figurante. É verdade. Porque o cara da estrutura tem o preço dele, ele é. chega ali ele não vai. Fornecedor, é. fornecedor no, não, não, não prejudica baixo. muito não. O ator aí entrou o amor, a paixão uhum. e em nome disso Compreendo. eles vão e fazem, né? <laughs> Perdendo dinheiro pela vida fora. Metel, são quantos anos já de teatro em Pimentel, de, de de marcação, de palco e aí vamos contar a sua história porque você tem uma coisa muito marcante que é a Paixão de Cristo de Nova Jerusalém. Foi você que começou aquele é. espetáculo. Foi você que deu corpo àquele espetáculo, né? As outras montagens que você faz são grandes montagens também. Quer dizer, faz tempo e quanto tempo você já está envolvido com, com o mundo do teatro? Olha, eu comecei nessa história de teatro. Eu não sei a, a, a quantidade de anos, mas eu sei o ano que eu comecei. Uhum. No, no anos 60, uhum. eu, era o espetáculo era na Vila de Fazenda Nova. Certo. Quando começou a se construir a Nova Jerusalém. Uhum. E aí, em 1968, o primeiro espetáculo dentro das muralhas ah, da Nova tá. Jerusalém, eu fazia. Eu era ator, fazia o Pilatos, os uhum. demônios, né? E em 69, eu passei a dirigir o espetáculo. Entendo. Quando Cléni Vanderlei saiu, precisou viajar, e eu aí assumi a direção da Paixão da Nova Jerusalém, uhum. fazendo Pilatos e fazendo os demônios E até, dirigindo. né? Até 1900 em 77, isso aí, 77 em 78, eu passei a fazer o Cristo também. Uhum. Deixei o Pilatos, comecei a fazer o Cristo e dirigindo o espetáculo, sempre né? dirigindo, sempre, sempre dirigindo, a na direção também. A direção era minha e aí criei o eh, um projeto de som da Nova Jerusalém, a dublagem, tudo que está lá. O que a gente veio hoje deixei. É. é uma concepção. É. Que foi sua já modernizar uma... alguma coisa, tudo, mas o que eu ah, tudo foi implantado por mim em, em 96, né? Foi o último ano que eu fui lá. Uhum. Começou aquela coisa de vir atores de fora, para tirar os atores daqui. Eu me insurgi contra isso, não com o eu fato lembro, de eu, eu falou... sair, com o fato de, de colegas meus deixarem front, papéis importantes para dar lugar a outros que uhum. viriam aqui fazer o espetáculo e ir embora. Né? Então, a partir de 97, eu criei a Paixão de Cristo do Recife. Primeiro ano foi no Estádio de Santa Cruz. na né? É, você... 97, e aí ficamos no Arruda durante cinco anos. Depois eu fui para. aí foi Começaram vários campeonatos, não se podia mais usar um campo de futebol durante vinte e tantos dias como é. a gente ocupava. É de e aí fomos fazer no Marco Zero. Né? Teve um ano aí, há dois anos, três anos, que o Marco Zero estava em, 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 em reparo, ah. e a gente fez lá no Forte do Bruno. Eu lembro, no né? Forte do Bruno. há dois anos voltamos para o Marco Zero e estamos lá até agora. É todo mundo aí é, né? é um ponto espetáculo do povo, de mesmo. referência do Recife. Agora né? veja, sua história ela é marcada também não só por teatro. Você foi professor por muito tempo na Universidade, Universidade Federal? Da eu estava vendo outro dia, lendo o livro de, de, de Jorge José sobre é, a é. televisão, e eu vi umas fotos lá de você atuando é, fui... como ator de TV. Aqui não. Aqui, TV, na TV Jornal. Jornal. Fizemos... E era galã, é, não era? Fizemos... Da, da moça do Sobrado Grande? Moça né? do Sobrado, é uma novela que ainda hoje todo mundo lembra dela. É. É, é referência, é um é. marco, né? é. E hoje a gente, você tem umas câmeras levezinhas, você bota no ombro, sai. Aquele tempo era essa câmera que a desiste aí de pesar uma tonelada, né? E a gente fez a novela quase toda em externas, né? Lá na fosforita, lá para o lado tudo fora. Da, da fosforita, tudo fora. O, o VT aqui, antigamente, era um VT que ocupava uma sala. A gente não podia levar o VT, aí o caminhão de externa ia. ia. Micro-ondas, o sinal chegava aqui, gravava no, no, no enorme... VT, que era o quadruplex. Já existia é. uma certa modernidade para a época, né? Já. Claro. Você fazer... Não, porque a TV Jornal estava à frente, né? Uhum. Ela foi... É uma emissora. Ainda hoje você encontra é. coisas que... Não... A estrutura é verdade. A estrutura. Né? O Pimentel. E foram quantas montagens de TV? Você tem ideia de, de que você participou? Ah, foi muita coisa. Hum. Eu, eu comecei na TV Tupi, uhum. na, na época na TV Tupi, fazendo teleteatro com o Jorge José. Ah, foi cara. ele que me levou. Eu fazia teatro, né? Certo era teatro de arena, teatro adolescente do East teatro foi marcada no por, por teatro, né? Teatro, né? Então o Jorge foi quem me trouxe da, do teatro para a televisão. Uhum. Aí eu fiz, fiz até uma peça, ele não usa um black tie, não que um black é uma, tie. uma peça, né, uhum. da, um, um marco da dramaturgia sim, sim. brasileira. E o Jorge montou na, na TV Tupi, né? E aí fiquei fazendo teleteatro também. Vim para cá com o Jorge para cá para servir também, Pimentel, escrevia e escrever. muito programa com Carmen Peixoto uhum. fazia os teatrinhos né ah, tá. dirigia muitas peças uma uhum. né? um imensidão de peças porque que eu quando a gente aqui. fala nessa questão de escrever para teatro escrever para TV tem suas diferenças ah, muito né? como atuar em teatro e atuar é. na televisão são diferenças completamente são né? eu eu tomei um susto uhum. quando eu naquele tempo não tinha ainda VT quando eu me vi eu disse não, não dou para televisão eu tô horrível mas eu me detestei né Entendo. depois eu disse não eu tenho que me adaptar ao veículo, ao, ao, ao veículo à televisão né? porque veja quando a gente fala em escrever para teatro e TV geralmente você tem uma referência você sempre fala não Pimentel escreve muito bem para para teatro Pimentel é bom para fazer determinada montagem isso já é uma carga certamente que você tem de muitos anos né Pimentel de, de, é, o ato né? de escrever para a TV ou para o teatro, né? E hoje, por exemplo, nesse espetáculo da Ar Livre, né, que eu não fiz, depois fiz A Paixão de Cristo, mas fiz Batalha dos Guararapes, uh, Calvário de Frei Caneca, uhum. Jesus tá, de um Natal. Você está querendo montar de novo Quero, né, eu quero Frei Caneca, voltar né? com Frei Caneca, porque é uma cobrança que as pessoas fazem. Porque Entendi. é o maior herói brasileiro, o uhum. maior herói brasileiro, uhum. chama-se é Caneca E tira dentes, que é fichinha diante de Freicaneca. <laughs> é né? bem mais... Agora e mais mesmo, livre. nessa peça sobre a Revolução de 1817, é o seguinte, essa revolu a Revolução em Confidência Mineira, o resultado dela foram dois mortos e seis, é, seis pessoas que foram degradadas. Uhum. Né? Aqui em Pernambuco, a Revolução de 1817, fricar, teve 1.600 né? mortos né? e 800 degradados. veja, veja a diferença. Tem mais mídia, né? né? É, pois é. é, é tira tira é. dentro, né? Tira <laughs> Tem um dia dedicado a ele, é feriado. Né? Vai, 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 é verdade, Todo mundo conhece Tiradentes <laughs> e o povo aqui de Pernambuco não conhece Fricaneca. Fricaneca, né, pai? É danado. Pimentel, vamos, pro pro mas Bora, vamos para o intervalo? Bora, vamos embora. Vamos para o intervalo. Daqui a pouco a gente volta, continuando esse papo agradável aí com José Pimentel. Já, já. José Pimetel é o nosso convidado de hoje no programa Conversa na Madrugada. Você que nos acompanha, lembre-se, conversa na madrugada tvjornal.com.br. Este é o endereço eletrônico do qual você pode se comunicar com a gente. Aí você manda a sua sugestão de entrevista, você manda a sua crítica, faz a sua observação. O e-mail sempre é bom para que a gente possa trazer os convidados, como estamos trazendo hoje. Zé Pimentel. Pimentel, eu sempre faço essa pergunta quando, quando o meu convidado chega logo no início do programa. Você tem hábito de dormir cedo ou não? Dorme não. tarde? Dorme tô, tarde e acorda é, cedo? Eu, é, eu estou é? com débito de, de sono incrível, acumulado. Acumulado. Porque eu, eu acostumei a, a dormir e entrar pela madrugada. Mas você cria mais né? à noite, quando você estava tá é, sozinho? É, eu acho que é o silêncio, aquela coisa. É, e eu durmo cinco 5 horas da manhã, que eu vou deitar o, o sol já. É? Pimentel, é? me diga uma coisa: escrever para teatro? Ou para a televisão? É, é inspiração ou, ou não? Não, não acredito em inspiração, não, Aldo. É técnica é, mesmo? É, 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 é transpiração. Certo. Você é sua. Uhum. É, é, eu aprendi, de, nas minhas oficinas eu digo isso, e na universidade, quando uhum. eu dava aula, eu dizia que a, a transpiração não existe, não. Isso é uma invenção dos românticos. Uhum. Beethoven, é, esses isso. Tinha que ficar... É sentar na, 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 aliás, na, na máquina. Não, você tem que trabalhar. Né? Né? E começar a diferença A diferença entre Beethoven e Bach. Uhum. Beethoven só não só quanto inspiração ele produzia, é bah produzia por encomenda, é era pressão. Né? eu amanhã uma sinfonia, é. ok. Sabe é. como os artistas da idade média que produziam por encomenda Exato, também, A né? da Vinci, né? É, é, né? Michelangelo. Lá, né? tudo. É? Pressão tem que terminar. Então isso. essa história de inspiração é meio, sabe, é uhum. uma desculpa talvez para você curtir uma coisa atrasar. Tem né? preferência o artista ou não? Você gosta de escrever mais? Você gosta mais de atuar? Você gosta mais de dirigir? Você gosta mais de produzir? Eu Existe de alguma ator. preferência? Eu gosto de ser ator. Que é tudo. Por isso que, eu sempre que eu atuo, eu dirijo. Uh -huh. e muita gente reclama, me critica Mas por, por isso. Né? Porque é acham qual? que um ator, o cara não pode se dirigir a si próprio. Né? Eu digo, ó, é isso mal, é um isso? problema de experiência, de claro. vivência de tudo. Claro. Né? Qual é o de, mal, de prática, né De prática. Eu até acho bom. Eu, eu tenho um, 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 um diretor francês que ele dizia, já morreu, ele dizia que ele adorava ser ator também. Ele dizia que quando ele não era ator, ele se sentia como aquele maestro uhum. que passa três meses ensaiando da orquestra e no dia do, do recital ele não está lá na batuta. Uhum. Entendeu? É. Então, existe... você tem exemplos hoje por uma novela mesmo? Eu vou fumar aqui, dirige... Wolf, exato. Está atua, lá com, atuando né? Né? e vários outros né, Exato. Eu, eu acho que quando eu estou em cena, uhum. eu tenho, inclusive, o poder. Eu sou o diretor, eu posso mudar as marcas. Às uhum. vezes quem um refletor aqui e o ator não tem fica temeroso ele tá preso àquela marcação e eu vou dele, e trago né? Eles, né? É, então. ele né ele amolece eu dou um olhar eu faço ele que a às vezes, está preguiçoso tem dia que ele não quer nada né agora é difícil né você atuar e dirigir é. não é é, é, porque, é porque você, você tem, tem que prestar olho... atenção a tudo né? olho na bola e outro Iluminação, no lance né tudo. Pimentel, desde é. quando você começou a interpretar Cristo talvez esse seja um dos papéis mais marcantes né é. de você o Cristo e, e você carrega a, a a forma física desse Cristo que tanto se fala é o cabelo grande é a barba. Eu só vi você diferente quando peguei o livro de Jorge José, é, a televisão. Assim, que eu estava né? sem barba, cabelo de Porque curto, né? sempre... E você sem barba, sem cabelo. É, de cabelo curto. O cabelo, é? curto é? cabelo curto. É. Um topete, aquela é, coisa, coisa é. de época. Essa foi a única época mesmo. Depois, quando você começou a encarar o Cristo, você não mudou mais visão. Eu, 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 eu sempre usei o cabelo um pouco maior do que o normal. Mais rebelde. Era, mas não tão grande, não. né? Sempre foi rebelde? Sempre fui. Sempre... Era o tempo dos bitos, ah, aquela tá coisa entendo. toda, né? É. E, e quando eu, por exemplo, quando eu, eu fazia pilato, eu, tinha que, eu, eu pegava Prendeu o cabelo, cabelo. Eu prendia todo com, com biliro, uhum. né? E botava aquela peruquinha fresca de pilato, ah. aquela coisa meio romana, <laughs> né? pra, Pronto, mas sempre tirava a barba e o bigode, mas sempre tive essa, essa aparência, né? Uhum. O cabelo é que era bem menor, né? Sim. Mas sempre foi algo parecido. Barba também. Tá né? Não sempre tinha barba fui... e bigode, não. Não, mas desde não Cristo Cristo, você não tirou Cristo mais. Cristo eu deixei, não tirei uhum. mais, né? Entendo. Agora, veja, quando você... Hoje, muita gente pergunta e não sabe ver a paixão de Cristo sem que Pimentel esteja agregado a ela. É, sem que pai, seja é, um papel... é engraçado. Com é. esse negócio de Orkut agora, né ah. as pessoas dizem, você é o Cristo. Quer dizer, mas as pessoas... É. Toda eu... referência que tem de Pimentel é Cristo. É Cristo Pimentel né? é o Cristo. E tem, tem, tem gente que olha para mim e fala, olha, você pode ficar velho, feio, mas você é o Cristo. Acabou. <laughs> tá é. Então, eu não posso fazer nada. Mas né? isso, isso, você tem consciência disso, Pimentel? E que as eu... pessoas gostam de você e que as pessoas se aproximam de você, na maioria das vezes, durante o espetáculo, colocando fé em você? Sim, a... Já sim. acontece isso ou não? Aconteceu naquela acontece. Aquela acontece. senhora mais, mais ferrenha? Sim. Tem gente que vem chorando assim, segura na bota a mão na... A no túnica. manto. Ah. Como que quem está pagando uma promessa uhum. ou fazendo uma promessa. né? E, é, mas... e o mais, eh, se eu não tivesse a cabeça boa, eu já estava pensando que era o Cristo, já estava fazendo milagre. Ih, <laughs> tá... <laughs> né? Cristo! É, não mudei né? nada, sabe, Aldo? Sabe, eu conto a mesma fala. pessoa assim. É um papel? É. Ali é um papel, como eu já fiz Calígula, já fiz João Grilo do Alto da Compadecida. Sim, todos. Né? Quantos papéis eu já fiz que não tem nada a ver e com isso? você é um homem católico, é um homem religioso ou não? Sou católico, né? Hum. Porque me batizaram, fiz primeira o comunhão, tempo. toda aquela coisa. Às vezes eu vou para a missa, né? não vou regularmente, mas de vez em quando tem uma missa de ação de graça. Missa pecados. de defunto. É. Aí eu vou lá. Aí vai. Né? Acontece que quando ele está na missa, o povo fica olhando assim, diferente, a ah, Cristo fica, chegou agora para celebrar a missa. Há uma coisa em cima disso, é. né? Eu disse, se eu fosse Judas, ninguém fazia isso, né? Então eu digo muito. O papel de Judas é amaldiçoado. É? Eu não. digo muito que não é o meu talento, não é talento, não. Uhum. É uma coisa do papel. A, a, a força do Cristo é tão grande que atravessou dois mil e tantos anos e continua aí, forte, uhum, né? É verdade. É, como, até como base de muitas religiões. Quando né? se está no palco, Pimentel, atuando como você atua aqui na Paixão de Cristo Recife, por muitos anos em Nova Jerusalém, é preciso se passar uma mensagem positiva a carga de emoção durante o espetáculo ou não você ali Olha, é uma pessoa fria um, e está cumprindo o seu eu espetáculo eu sou um ator frio cerebral né? uhum. porque eu digo se eu se eu me deixar tomar pela emoção eu não gosto de ator emotivo é. eu gosto de trabalhar com um ator cerebral um uhum. ator que sabe o que está fazendo sabe o, tá o que está fazendo que foi preestabelecido. é porque o ator emotivo ele se machuca ele machuca a gente né eu já levei bufetada de ator e novela. A gente tinha uma novela aqui. Ah. É, não tem a novela das sete, <laughs> das sete? Tem, Tinha tem, antigamente. antigamente. Tinha uma novela mais flor de laranja, flor de ah, com, água com açúcar. Uma porrada, era viu? Amor de Colegial. Ah. O cara meteu a mão e eu caí nocauteado <laughs> lá no sofá, aqui na TV Jornal. Entendeu? O cara Quer se emociona demais. É, essa, eu não gosto de ator emotivo. Ah. A, a gente tem que emocionar as pessoas. Inteiro. A gente não tem que se emocionar. Tem que ser frio né? na hora que está palco. Tem que estar tá tá frio, porque você, na hora que você está frio, você tem o um comando do teu corpo, do teu gesto, ah, é do verdade. teu rosto, sabe? É da tua voz. Uhum. Né? Na hora que você chora, de a voz se embarga, é. sai aquela coriza, assim, é, aquele é, catarrinho é, chato. É. Né? Eu me lembro de uma cena aqui, não vou dizer os atores, certo. o ator e a atriz, na TV Tupi, ah. o Romeu e Julieta, começaram a chorar os dois e começaram a chorar de verdade e aí começou aquela moeda, aí deram um beijo quando afastou num close tava o Catarinho aqui preso ó. Então isso uma coisa que você você a, a televisão o teatro você trabalha com a estética. Você tem um. Até a morte tem que ser diferente. É verdade, né? é. Você é. não morre como se morre aí na calçada, não. É né? Pá, você tem que fazer uma teoria. Um né? é. Né? É. é a arte de cenar, né? Quando eu fiz cinema, o um filme, quem morria a preocupação. Rapaz, eu estou aqui preocupado. Como é que eu vou morrer? Sabe A preocupação Sim, da sabe. gente era buscar um jeito de morrer bonito. Morrer né? diferente. Então, o, o teatro, a televisão, o cinema, é uma, uma transposição da vida, mas com. Um, um, é uma hora de beleza, uma outra Sim, coisa. Né? Pimentel vamos para mais um intervalo, amigo? Vamos embora. Vamos para o intervalo. Daqui a porque a gente volta, continuando o bate-papo com o ator José Pimentel aqui no Conversa na Madrugada. José Pimentel, ator, diretor de teatro, ator de televisão, professor, jornalista. Enfim, Pimentel tem uma vida dedicada à arte com a gente aqui no Conversa na Madrugada. Pimentel, falamos aí sobre sua vida, de certa forma, no mundo artístico. E eu lhe pergunto: você é o cara realizador hoje, Pimentel? Você se sente o cara feliz? Sou, sou feliz. ainda falta alguma coisa. A gente. Tem gente que não se sente feliz porque ele busca uma felicidade maior. Não há felicidades maiores. Uhum. Você tem pequenas felicidades. Você, às vezes, fica tão preocupado com as felicidades maiores que as menores vão passando e você deixa elas passarem. Você não curte percebe. essas felicidades. Não percebe, não uhum. curte. Né? Então, eu, eu sou um homem feliz. Ah, eu... é dinheiro. Você priorizou dinheiro na sua vida ou você Deteste não... Detesto dinheiro. Não gosto Eu queria que dinheiro. voltasse o tempo do o escambo. escambo. Entendeu? trocar as ah. coisas. O dinheiro é um negócio que... que liga, ele né? felicita é, as pessoas, é, corrompe é. as pessoas, sabe? A busca pelo dinheiro a termina... A busca pelo dinheiro. Né? Eu detesto isso. Quando eu vejo uma pessoa muito apegada ao dinheiro, eu... Mas isso é coisa do artista ou não? Talvez seja. Porque eu também conheço artista que dá um valor danado ao do dinheiro. dinheiro né? Mas é artista? Talvez não seja. Não é? Talvez não seja. Né? Essa é a questão. Eu, eu acho que eu sou um artista muito mais puro. Talvez não tão talentoso uhum. quanto outros artistas que uhum. gostam do dinheiro. Mas eu, pelo menos, preservei essa parte minha, sabe? O que é que falta... José Pimentel realizar como como ator, como artista, como diretor de arte, como uh, comunicador, como pessoa? Meu grande sonho é escrever os livros que eu não escrevi. eu temo que não tenha tempo de escrevê-los. Será, Pimentel? Não sei. Uh, eu queria já escrever aí vários livros, onde eu sou <laughs> chicoteado, pisado. Ah, é. é. Está o papel de Cristo, está no um é, Eu acho que estão pensando. Você sabe que é estão fazendo um documentário sobre sua vida. Você está sabendo disso, né? Sei, está sei. sabendo, né? Sei, que estão preparando. É, sei, eu, eu sei, eles me pediram, eu já ajudei. Autorizou eles em tu, coisas, tudo. É sabe? um documentário específico sobre sua vida? Sobre a minha vida, é. Hum. Aí, dá... aí fica com medo. Quando começa a fazer isso, é porque a gente está perto de morrer. Não, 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 não. Mas a homenagem tem que ser feita, Pimentel, Eu acho que em é vida. É, eu prefiro que seja em vida, né? Depois de morto, eu quero lá saber é, se, ter... se eu sou bonzinho. É. Eu deixei de Escute, ser. Escute. Né? Aí você quer fazer os um livros, então. Quero escrever um, um... veja bem, eu, eu tenho material, as coisas que eu escrevi em jornal, daria um Artigo, livro. Tudo. Os poemas que eu escrevi, poemas, daria só. outro livro. Me cobram muito livro sobre teatro ao ar livre porque é que você é especialista, poucos né, nisso? têm a, a, a experiência, a, a vezes que eu tenho, a técnica de escrever é. esse tipo de teatro, né? O... E eu queria muito essa... escrever meus livros, né? A outra coisa, um livro e um livro para eu rechaçar tudo que já falaram, falaram de mim contra yeah. mim. Chegar a ter um cara aí que escreveu um livro, eu não vou dizer o nome dele, não dê publicidade dele não, porque ele disse que eu fui o causador do câncer de Plínio Pacheco. Eu sou um acente... agente cancerígeno. É. então é uma maldade é uma maldade isso. você pega o livro de duas em duas páginas tem citação fala de mim pô, gasta é. o livro com tanta coisa bonita ah. a, na própria Nova Jerusalém a história Quase. da Nova Jerusalém você depois que saiu de Nova Jerusalém foi lá algum dia ver o espetáculo não nunca, nunca mais. mais nunca mais tem uma casa eu tenho uma casa em fazenda Nova é. fui lá dar uma oficina uhum. não passei da casa é. né? não mas vou você tem vontade primeiro, então você não, se, se magoou muito Até com todo, esse todo aquele pessoal, processo do, o pessoal do documentário quer, queria que Hum. Eu fosse lá para eles me filmarem lá, etc, etc, Você não disse, quer. Não, não quero, não. Mas você, você, você ficou, você se sentiu injustiçado, Pimentel, nesse processo todo? Não, eu... eu Ou foi uma fase dizer que acabou, a, acabou pronto? O, a, o sacaneado é diferente de injustiçado, certo. né? Esse sacaneado inclui injustiça, inclui um monte de coisa, uhum. né? É uma história que a eu queria contar, né? Dá para você contar isso no livro, não dá? Dá, dá. Até para rebater tudo isso, porque vai, vão ficar nas, nas pessoas as palavras desses livros. Vai ficar um pimentel que não é o que está nesses livros. Mas sabe? é a hora de fazer isso, né? A outra coisa que eu tenho que fazer, eu quero fazer um monólogo, escrever um monólogo. Uhum. Pra eu cantar, dançar, fazer tudo que Atuar. eu não fiz teatro. Fazer Romeu e Juliet, fazer o Romeu, fazer o Rei Lia, fazer uhum. Hamlet, fazer cada pedaço de peça. Montar um espetáculo onde eu Mas possa Mas falta tempo para você fazer isso? Falta tempo, porque de vez em quando surge uma coisa. Eu te contei a correria de fazer tá um espetáculo. Correndo, é. E aí, as coisas que para mim seriam importantes para a minha vida vão ficando, vão sendo relegadas a outro plano. Essa vida toda tumultuada, Pimentel, de teatro, de televisão, de escrever, de se às vezes se dispõe com, com alguém por, por, em virtude do trabalho, deu para seguir bem a vida em família, Pimentel? Deu, talvez eu não tenha vivido como eu quis, né? De dar atenção maior à, à filha, à mulher. Agora a neta, eu acho uhum. que a neta agora tem mais atenção, tem mais atenção. do que. Ela diz que o bom não é ser pai, não. Diz é, que o bom <laughs> é, é ser, ser avô, avô, né? É. Dizem isso. Mas eu, eu sou, terminando, eu, sou um, eu me considero um homem feliz, eu fiz tanta coisa, né? Tanta coisa que é importante, mesmo que elas não sejam. É... Agora mesmo, eu tenho uma escola de samba que me fez. Foi em a reta, homenagem ao carnaval, né? não foi? Exatamente. Foi. A. a... É? Foi no, no Carnaval do No Unidos né? de São Carlos, uhum. lá de afogados. E eles ganharam, né? Eles ganharam o primeiro lugar. Há 20 anos que eles lutavam por isso. O pessoal uhum. humilde, pobre. né? Uhum. Para mim é a maior felicidade do mundo é eu ter sido o um instrumento para eles ganharem o passarem para o grupo oficial. Ah, que bom. Quer dizer, é a vida que está é. já retratada. Uma outra, em, em 1998, uma outra escola também me fez de enredo uhum. né? da... da ganhou também você tem, né? você tem consciência de que é muito bem respeitado nesse segmento artístico aqui do, do estado Pimentel tem há um respeito sim há um respeito você, óbvio que ninguém agrada a todo, todo mundo nem nem seu personagem nem essa... é, até o, o Cristo não é preta agradou não é mas é. você tem consciência de que as pessoas é uma referência do ponto de vista do artista Aqui para o Estado, e das montagens, sou. do valor teatral? Eu, eu tenho a impressão que sou. Né? Certamente Apesar você tem mais do... amigo do que inimigo. Tenho. tenho. Presumo? Tenho. Uhum. Ter, eu tenho poucos inimigos, até uhum. porque eu não sou de, de fazer inimizade. Uhum. Né? Entendo. Eu sou uma pessoa que, que sempre ajudei todo mundo quando eu pude. Uhum. Né? Sempre fui amigo. Quando eu ajuda, também não atrapalha. Não, também uhum. quando eu não posso não atrapalho. Nunca sacaneei ninguém. Uhum. Né? Eu digo feito, eu durmo, eu, eu durmo feito Tantinho. uma criança, eu deito e durmo. Uhum. E tem gente que dorme em posição de sentido, ele não dorme, é. né? ele está sempre travado. Né? É. Não, eu deito e durmo porque nunca fiz mal a ninguém, nunca sacaneei ninguém. Então, eu sou Quer feliz. Você falar essa questão de livro, você vê que Jorge já está escrevendo outro livro já sobre rádio. né? É. E você é. tem uma, uma vida muito intensa na, na, na televisão e no teatro, e certamente também você é, eu tem eu material coisa o muito, suficiente. Muito. Eu olho para colocar... o meu quarto, meu quarto é uma loucura, hoje eu passo de lado, né, de E eu olho assim, meu Deus, quanta coisa que eu poderia contar, quanta coisa eu tinha para mostrar, né? uhum. até para deixar para as pessoas aí, para os mais jovens, para os que virão. Que né? bom, perfeito. Metelo, deixa eu só dar um recadinho aqui para quem está acompanhando Conversa na Madrugada. Olha aí, hora de você se divertir, na hora de você tomar o seu aperitivo, você vai na Cachaçaria Tradição. Olha aí, Cachaçaria Tradição que fica ali na Rua Amélia número 422 e aí tem rodízio de petiscos, são vários os tipos de cachaças produzidas inclusive pela Cachaçaria Tradição, vários os pratos, um ambiente saudável, música, telões e você sempre é o nosso convidado. Aliás, cachaças produzidas e engarrafadas, do qual ficam lá expostas para que você possa observar. Cachaçaria Tradição com a gente aqui no Conversa na Madrugada. É nesses dias, espetáculo, viu, é, Pimentel? A gente vai passar por lá para tomar Tomou, aquela cachaçinha, cacha né? Mano. que é bem produzida, que é bem regional, que é feita aí. É Rua Amélia, né? É, é Rua Amélia, ali na Rua Amélia. Pimentel, eu quero só arrematar o programa da gente, agradecendo a você, a sua participação. Sempre você foi muito. Uh, quando a gente chama, você vem para cá, lhe agradeço. prédisposto eu... a vir para pro o É, Eu gosto muito de conversar com você. É, sabe? E, e é um amigo <laughs> é uma conversa de muito, muito tempo né? é. que a gente fica conversando. Tem espetáculo esse ano, Paixão do Cristo acontece 19 Recife. 19 a 23 de março, no certo. Marco Zero, né? às 20 horas. De graça. Para né? de graça. De graça. o povão. povão. É espetáculo esse ano. Eu vou ter uma novidade no final do espetáculo. Um, é, um efeito, ah, é um efeito especial. Então, não vamos dizer não que é não surpresa. dizer que é surpresa. Né? As pessoas vão tomar. Não é tomar um susto, mas vão ficar de queixo caído. Estasiados. Que coisa linda, estasiados, a palavra é essa. Estasiado. Que bom. Pimentel, espero que você escreva os livros. Não, é, não foi a primeira vez que você veio aqui. Vai vir outras e outras vezes. E vamos ver se depois do de um espetáculo agora e mais, você passa por aqui para a gente conversar é, um pouco vamos... sobre... Vamos falar um pouco sobre poesia? Bora, já que você tem embora, muita é. coisa boa para a é. gente falar? tá certo? Muito Obrigado, amigo. Obrigado a você. Até a próxima. <laughs> Zé Pimentel com a gente aqui no Começa na Madrugada. Ficamos por aqui e até o próximo programa. Tchau, gente.